Bem-vindos a mais um vídeo de construção. Eu sou a Nina e hoje eu construí um oásis familiar. Porque pra mim, se tem mais de um quarto, já é familiar. E essa casa vai ter 4 quartos, então assim, não é só familiar, é muito familiar. E essa é a segunda casa que eu construo nesse estilo marroquino, mediterrâneo. E continuei apanhando, assim como na primeira casa que eu construí nesse estilo. Eu ainda não tô acostumada a usar uns negócios assim tão colorido e cheio de ladrilho. Eu já fiz casas coloridas, mas assim, não nesse nível. E eu apanhei um pouquinho, mas foi divertido. Tá sendo meio divertido tentar combinar cores e padrões diferentes. Nessa casa aqui eu até comecei, eu primeiro ia fazer ela mais azul, aí depois eu quase usei aquelas portas vermelhonas, mas no final das contas eu acabei usando uns tons um pouquinho mais neutros, misturado com um azul. Mas eu ainda vou fazer uma casa usando aquelas portas vermelhonas, vai chegar o dia. Só não foi hoje, não tava inspirada pra usar o vermelhão nessa casa aqui. Assim, não tava fluindo bem o negócio. Mas enfim, eu mudei várias e várias vezes as cores que eu tava usando nessas casas. E tá passando uma porrada de caminhão aqui na rua, se vocês estão ouvindo. É sempre assim, eu começo a gravar, o negócio começa. Antes de gravar o vídeo, eu fiquei um tempo aqui só ouvindo o ambiente, tá ligado? Só ouvindo, porque ultimamente eu ouço carro de som até quando não tem. Eu tô ficando traumatizada. Mas enfim, voltando à casa. Ali eu troquei várias e várias vezes. Eu nem sei mais se é essa ali que eu continuei depois, não. Eu vou usar uma mais azul. Ó, ali eu tô começando a colocar tudo vermelhão. Mas sei lá, tava meio estranho. Não é essa a casa que tem que ser a vermelha. Vai ser alguma outra casa, em algum outro momento. Mas esse vermelho, ele é bonito. É muito bonito. Só que tem que ser usado no lugar certo, do jeito certo. E eu ainda não sei o jeito certo de fazer isso. Mas eu vou descobrir. Em algum momento eu vou descobrir. E eu tenho planos também de fazer uma mansão. Eu já falei no outro vídeo, eu quero fazer uma mansão mesmo usando esses móveis, esses objetos, portas e janelas e tal. Isso aí ainda não é bem uma mansão, é uma casa bem grandinha, com 4 quartos e um escritório que também poderia ser um quarto a mais. Mas ainda não é assim o negócio que eu tenho em mente. E o que eu tenho em mente, eu tenho uma ideia assim de misturar esse estilo mediterrâneo com algo mais normalzinho, assim, digamos, algo mais que a gente tá mais acostumado, talvez um pouco vitoriano, mas não exatamente. Sei lá, eu tenho umas ideias de umas misturas que eu quero tentar fazer. Mas ainda usando esse estilo também. Mas enfim, isso fica pra próxima casa. E eu apanhei um bocado pra fazer isso, mano. Eu quis fazer esse quintalzinho ali por dentro. Não ficou assim extremamente espaçoso, mas ficou bem bonitinho no final, ficou um negócio meio aconchegantezinho. Mas eu queria muito fazer esse quintalzinho, agora eu não sei exatamente o nome disso, no meio da casa, porque isso é muito comum em casas marroquinas e algumas áreas mediterrâneas ali. E era o ponto principal desse pacote também, desse kit. Eu já não sei mais, tem tanto tipo de pacotes diferentes nesse jogo já que eu fico meio perdida. Mas enfim, como ponto principal desse kit eram esses quintaizinhos assim, dentro da casa, que é meio que externo, mas é dentro da casa. Eu quis fazer isso ali. E eu achei meio que genial esse negócio, eu nunca fiz isso em nenhuma casa. E eu nunca penso muito nesse tipo de quintalzinho e planta de casa desse jeito. Mas cara, é genial, mano. Tu tem um espaço aberto na tua casa. Em alguns desses casos até colocam piscina, mas aí não é tanto em casa mediterrânea.
Mas também tem casas que tem, tipo, um quintalzinho que é meio que dentro da casa, mas é uma área aberta. E aí, às vezes, tem uma fontezinha, às vezes tem até uma piscininha, uma área de lazer. Que é, tipo, um espaço externo que tu pode pegar um solzinho, um arzinho de boas. Mas é ali dentro da tua casa, assim, na privacidade da tua casa e em completa segurança. Mano, isso é genial. É incrível, eu não sei por que não tem mais disso. Talvez porque é um negócio meio caro, talvez, pode ser. Mas é genial. Ali fora, talvez aquele cômodo que eu tenha colocado ali seja um pouco familiar, porque eu usei o cômodo que veio pronto com o kit. Eu acho que, se não todos os pacotes e kits que vêm com coisas de construção, vêm com algum cômodo pronto. E eu sempre esqueço que eles existem. Eu nunca usei. Na verdade, eu usava há muitos anos atrás, quando eu não construía muito. Às vezes eu só tacava uns cômodos prontos ali, misturava, encaixava tudo ali, fazia uma casa só com cômodo pronto, porque eu não tinha paciência pra construir. Mas eu nunca mais usei e eu esqueço que eles existem. Tem muito cômodo lá que eu nunca tinha visto. Eu só fui olhar pra colocar esse cômodo ali, pra me inspirar um pouquinho, pra fazer essa áreazinha externa. E, mano, tem um monte de cômodo lá que eu nunca vi. Eu nem sabia que existia ali. Eu até me assustei, porque no tempo que eu usava esses cômodos, tinha bem pouquinho. E aí eu fui pegar esse cômodo ali, tinha uma porrada de cômodo lá, mano. Até assustei, velho. Mas enfim, eu resolvi usar ele aqui, só que eu não usei ele exatamente como tá lá no jogo. Eu tirei algumas coisas, coloquei outras, mudei o piso, mudei algumas coisinhas. Eu só usei ele de base pra fazer essa areazinha externa, porque, né, eu não tô acostumada a construir casa nesse estilo. Tô aprendendo ainda, tô no processo de aprendizado, mas enfim. Ali dentro eu também coloquei uma fontezinha. E coloquei as poltroninhas ali do lado. Essa cor desses ladrilhos que estão ali nas colunas, no piso, eu achei muito bonitinho. É um negócio bonito, porém difícil de usar. Porém, vale a pena tentar. Vale a pena fazer um esforço pra usar eles, porque é muito bonitinho. Só é difícil de combinar com outras coisas, porque os ladrilhos que tem na parede são diferentes dos que tem no piso, que são diferentes dos que tem na coluna. É tudo diferente. Tem, assim, cores parecidas ali. Alguns até tem um desenho e a cor quase igual, mas eles são diferentes. Eles não são todos exatamente iguais, então às vezes é difícil fazer uma combinação ali bonitinha. Eu acho que o que mais tem de mais parecido são os pisos com as escadas, eu acho, ou as paredes com as escadas, que tem assim o desenho do ladrilho bem igualzinho, ou quase igualzinho. Mas enfim, eu acho que isso é de propósito, eu acho que é pra ser assim mesmo, mas é complicadinho de usar isso quando você não tem o costume de construir desse jeito, e quando você não conhece, tipo, a arquitetura e o jeito de usar isso. Não é exatamente arquitetura, né? Mas decoração, mas enfim. Você entende o que eu quis dizer. É difícil de usar isso quando você não tá acostumado. É difícil fazer qualquer estilo de coisa quando não está acostumado, na verdade, né? Mas enfim. Fazer um negócio assim tão colorido e tão diferente é mais complicado ainda. Enfim, essa cozinha. Me deu menos trabalho que a cozinha da outra casa, mas me deu um trabalhinho ainda. É meio complicado achar balcões que combinem com esse estilo. E eu acho que esse da... Qual é o nome disso? Aventuras na Selva? Acho que é. Acho que é Aventuras na Selva. É o que mais combina, assim, pelo menos até agora. É o que eu vi que mais combina. Depois até vou mudar aquele pra um mais clarinho. Mas enfim, eu me aventurei um monte com essa escada ali no meio. Foi um sufoco. Eu tirei bastante coisa da gravação pra não ficar uma coisa muito longa. Mas foi um sufoco de fazer a planta da casa e colocar
essa bendita escada. Até pro outro lado tem um cômodo no segundo andar que eu tive que colocar aquelas escadas que é reta. Agora eu não sei como dizer isso. Essa escada ali que apareceu agora. Mas foi um sufoquinho. Eu até tinha separado uma planta de uma casa mesmo, uma rouquina, mas eu acabei nem usando. Eu até esqueci que eu tinha separado aquela planta. Mas enfim, era nesse estilo, só que não era bem assim. Eu acabei esquecendo que ela existia. E eu também usei um desenho de uma casa marroquina pra fazer a frente da casa. Que acabou ficando bem diferentona. Afinal, a casa do desenho que eu vi, eu acho que não tinha esse quintalzinho no meio. Pelo menos não parecia ter. Que não tinha nada de aberto em cima, nos andares de cima. Não parecia ter. Mas eu me inspirei em uma foto pra conseguir fazer um pouco essa parte da frente. Porque, como eu já falei, eu não tenho nenhum costume de construir casa nesse estilo, então é complicadinho. Mas foi divertido. Ali já tô fazendo os quartos. Eu acabei gostando bastante desses quartos, apesar de eles serem bem simplesinho. É um simples bonitinho. Ali eu fiz um quarto mais infantil, com duas camas. Eu não sei se é comum nessas áreas mais mediterrâneas as crianças compartilharem o quarto, mas eu imagino que deve ser. E então fiz um quarto ali com duas camas, até pra ter mais espaço, e como eu queria que fosse uma casa mais familiar assim, eu achei que seria legal fazer um quarto assim com duas camas. Aí eu coloquei uns brinquedinhos e tal, pra ficar mais infantil. E ali, pra não ficar só cheio de quarto a casa, eu fiz um escritóriozinho ali, uma salinha de estudo com um computador, que é super útil nesse jogo. É praticamente impossível jogar The Sims 4 sem um computador. Ele é útil pra um monte de coisa. E coloquei umas estantes de livro também. Ali em cima é tipo o quarto principal, que é esse andar inteiro, essa parte inteira da casa só pra esse quarto. Tem um corredorzinho ali do lado, esse quarto e o banheiro do quarto, que na verdade é uma suíte. E eu achei ele muito bonitinho também. Não é nada do meu estilo, isso foge completamente do meu estilo, mas eu acho bonito. Eu não sei se isso é uma coisa assim extremamente comum, mas tem muita coisa que eu não usaria, eu não teria na minha casa. Não é o meu estilo, mas ainda assim eu acho lindo. Sei lá, não sei explicar. Mas é mais ou menos isso. E do outro lado, nesse mesmo andar, que é completamente separado, que você tem que usar outra escada pra chegar ali, eu fiz tipo uma salinha de lazer, sei lá, ficou só tipo um corredorzão enorme. Então eu coloquei uma mesinha de... O que é aquele bagulho? Uma mesinha de ping-pong, eu acho que foi que eu coloquei. Eu já nem lembro mais direito. Mas eu fiz tipo uma salinha de lazer com um sofazinho também. E plantinhas do lado de fora, né? Porque isso não pode faltar. Tem que ter plantinha. Sem plantinha não é uma casa minha, tem que ter mato. Mas enfim, é basicamente isso. Espero que tenham gostado. Não esquece de se inscrever aqui no canal se já não for inscrito. Deixa o seu like, que é bem importante. E é bem estranho eu pedir like, mas enfim, eu acho que é a primeira vez que eu faço isso. Mas enfim, é importante mesmo. E até o próximo vídeo.